Meu pai era dessa que viviam aqui, é uma vida de gente mais pobre que existia em toda a região. E ele fez assim, teve um pensamento de procurar um meio de escapar esse povo. Aí criou esse jeito de trabalhar com couro. Ele começou em 1909. Aí quando, em 1938, eu já com 6 anos de idade, eu comecei a trabalhar fazendo costura na sovela, ao lado dele. E quando ele não quis mais trabalhar, porque ele achou assim até que não existia necessidade de trabalhar, aí ele me ajudou e eu continuei até estar com 1 ano. Eu não cheguei no couro no ponto de curtir. Toda vez eu comprei a quem tinha ele para vender, porque de primeiro tinha muito curtidor. Aqui tem uma vilazinha chamada Pau Ferro, que nessa vila do Pau Ferro aqui tinha mais de 10 curtidores. Mas quando esses curtidores foram vendo que através do costume não dava mais para ele adquirir nada, foram abandonando e se acabou, se hoje não tem nenhum. A história do couro que eu trabalho hoje começou de meu pai. E aprendi com ele hoje. Ele esbarrou e eu continuo a profissão que era dele. Hoje está muito diferente. Está em tudo de água abaixo. Para o futuro, se continuar assim, eu penso que vai acabar. Tá acabando tudo. Não tem, vai ter mais a caatinga, não tem mais o gado. Continuando assim, essa tradição nossa, a gente vai ficando entristecendo, que está perdendo essa profissão. Com a desmatação, vai matando o angico, não é isso? E nós precisamos dele.
Enquanto a tradição estiver funcionando, a nossa profissão é curtir. Nós precisamos do angico. Está difícil, mas ainda tem. Hoje, se você for fazer uma comparação, eu, Irineu do Mestre, com Luiz Eugênio Barbosa, que era meu avô, mudou e mudou muito a forma de produzir por conta da encomenda. A encomenda mudou. Você tem que trabalhar em cima do que o cliente quer. Você vê que ele produzia para o vaqueiro, para o vizinho que usava uma percata de rabicho. Hoje, por conta dessas festas culturais que fazem com pega de boi e outras, eu vendo ainda bastante o terno de couro. Mas a minha preferência maior é um chapéu usado por um artista em cima do palco. Eu deixo de comprar no costume rústico para ir para o costume moderno. Estou propagando em cima da minha encomenda o fechamento do costume rústico. Hoje o cara, mesmo que quer ir para um evento de festa de gado, mas ele não vai mais com o chapéu, né, o gibão, é simples como era. Pede que bote mais uns enfeitinhos, aí mudou muito, mudou, mas mudou bastante. E agora depois tá como eu já tenho dito. Está difícil porque o vaqueiro está em extinção. Porque onde tem um pequeno criador de gado, que os grandes aqui não tem mais, mas ele brocou o terreno na chapada, encheu de capim e botou o gado dentro e abandonou o vaqueiro. Aí começou a acabar o serviço para vaqueiro. É triste porque eu mesmo sou um que tive o maior cuidado de preservar. O destino do vaqueiro é ele procurar outra coisa para fazer. Que o destino dele era lutar com gado, era fazer essas lutas, e elas estão em extinção. E é acabar mesmo, do jeito que vai, é acabar mesmo. É a arte, ela vai parar porque não tem mais quem queira roupa de vaqueiro. Não tem a luta mais. Tem que ficar mesmo. É a extinção. Vai ter que nós ir reparar em museu. Se você levar assim, nós chegar lá, botar em foto, e quando acabar botando nas paredes, mas eu vou ver em museu, porque outra coisa está ruim de nós ver. Está se acabando.
É. Não tem jeito para dar jeito mais não. Porque quem começou a fazer trabalho de couro desde 30 e tanto para 40, está com muito dia. E isso eu achei muito importante ter sido uma pessoa que, além de aqui, a história que eu fiz, sobrou que deu para sair lá para fora. Coloquei no mundo, em vários países eu tenho peça. Como eu tenho roupa de vaqueiro no Museu do Papa, eu tenho roupa de vaqueiro desde o ano de 56, que eu tenho roupa de vaqueiro no Museu do Rei Juan Carlos na Espanha. O vaqueiro de antigamente está acabado, porque hoje tem vaqueiro que eu vejo vaqueiro com o nome de vaqueiro, mas ele veste uns couro e vai para uma pega de boi, mas quando chega em casa não é vaqueiro, no outro dia não é vaqueiro. O vaqueiro é esse da tradição, que o vaqueiro que anda de moto tangendo gado, ele não é vaqueiro não. Hoje ninguém dá fé disso, mas ainda tem algum vaqueiro que está difícil. A cultura está quase acabada. Está se envolvendo, esquecendo o passado, né? Isso que nós não podíamos esquecer o passado, porque a gente não vem nele. O passado, quer dizer que o passado está no futuro, não está? Destino, rapaz, eu acredito que nós deveríamos ver ele, qual é o que ele quer seguir. Se ele quer seguir uma coisa que não dá para o vaqueiro, nós não queremos ele, né? Não, eu, pelo menos da minha parte, eu quero uma coisa que dele fé do vaqueiro. Vamos partir para seguir ao vaqueiro. Não é o vaqueiro, esse vaqueiro da vaquejada, doutor fulano tal derrubando o boi, não é com nós não. Nós não temos. O vaqueiro é esse aqui, dessa luta.
A felicidade parte de Deus. Qual é o caso do destino, né? E se Deus consegue o que nós quer, nós estamos seguindo uma linha boa. Chama-se o destino e a felicidade, né? Se ele não conseguir com os poderes, nós quer ir por aqui, mas ele não quer, então nós fiquemos por aqui. Nós nem vamos e nem vem. Ajeitei até que tirei minha vida, porque eu já considero que tirei, porque a minha mãe dizia que eu ia durar muito. E eu já considero que já cheguei onde ela falou. Que do jeito que chegou ao fim para meu pai, está chegando para mim. Vida de gato.